E aí, minha rapaziada, como é que vocês estão? Tranquilo? Hoje irei mostrar para vocês quem é o novo namorado de Ana Catarina. Aqui quem fala é Emerson e você está no canal Emerson Weasley. Roda a vinheta e vamos ao vídeo. É sensacional quando as mina rocha, cabeça vira BBB que faz gostoso. O som vai bater. Pois é, minha rapaziada, recentemente aqui eu postei no canal de um suposto relacionamento entre Ana Catarina e Caiozinho Ferraz. Quem não viu, vou deixar o link na descrição aqui pra vocês passarem lá e poder conferir. Que também Juanzinho também entrou nessa briga e tal. Aí depois Juanzinho deixou um vídeo explicando, Ana Catarina também deixou um vídeo explicando que ela não estava namorando nem Caiozinho e nem estava namorando Juanzinho. Só que no último final de semana, Ana Catarina deixou umas histórias nas suas redes sociais mostrando quem é o novo namorado dela, que se chama Wesley, que trabalha na sua produção como iluminador. Então ela tá namorando esse cara aí, parabéns Ana Catarina. E assim, é bom porque ela não está namorando um cara famoso e sim um cara trabalhador, honesto, que está trabalhando com ela. E isso é bom porque assim, quando o relacionamento é assim, eu acredito que possa dar certo. Então ela postou esses stories em suas redes sociais e eu vou mostrar esses stories aqui pra vocês. Mas antes de eu ir lá, eu gostaria de pedir pra vocês que não são inscritos aqui no canal, que se inscrevesse, deixasse seu like e ativasse as notificações, que é pra você se lembrar toda vez que eu postar vídeo novo aqui no canal. E gente, outra coisa também que eu queria falar pra vocês aqui, é um recado urgente pra vocês que gosta do Arrocha e gosta da Rochadeira, que eu quero separar esses dois mundos, porque tem pessoas aqui que gostam do Arrocha, mas que não gosta da Rochadeira, e assim vice-versa, tem gente que gosta da Rochadeira e não gosta do Arrocha. E visto assim, eu criei outro canal falando sobre só Arrocha, que se chama Giro do Arrocha. Mas adiante, eu vou só postar vídeo de Arrocha lá nesse outro canal. Então, pra vocês que querem ficar por dentro de tudo que acontece no Arrocha, eu vou deixar o link na descrição aqui. O nome do canal é Giro do Arrocha. Então, pra vocês que gostam do Arrocha e querem estar por dentro de tudo que acontece no Arrocha e não curte muito a Arrochadeira, é só ir aqui na descrição que vai estar o link do meu novo canal, que se chama Giro do Arrocha. Visto isso, vamos lá ver os stories que Ana Catarina deixou com seu novo namorado. Também vou deixar uma foto dele aqui pra vocês verem. Então, vamos lá. Pois é, rapaziada, tá aí o Wesley aí, é o novo namorado de Ana Catarina, desejo toda a felicidade do mundo pra eles. Eu gostaria também que vocês comentassem aqui o que é que vocês acham desse novo relacionamento de Ana Catarina. E Ana Catarina, felicidades aí. Então, gente, esse foi o vídeo de hoje, espero que vocês tenham gostado. Se gostou, dá o like, se inscreva no canal e ative as notificações. Sigam lá no meu outro canal que eu vou deixar aqui na descrição, Giro do Arrocha. Muito obrigado e até o próximo. Tamo junto, rapaziada.